Oi, eu sou a Ana Paula Cândido, seja muito bem-vinda ao meu canal. Gente, é isso mesmo que vocês viram no título. Já estamos na metade de 2021 e a pessoa ainda está gravando o tag de melhor de 2020. Mas, o que que acontece? Eu me embolei com o canal, não tive tempo de gravar exatamente, tive mudança no meio do caminho, entre outras coisas. E aí que? Eu mesmo assim eu resolvi gravar, porque a tag 5 livros eu acho ela muito bacana, porque é uma forma disfarçada de recomendar um monte de livros de uma vez. E para ficar registrado, independente da data que foi lançado, a cada ano eu falo sobre os 5 livros favoritos do ano passado. Favoritos não, né? São os 5 melhores, e aí eu tenho aquelas categorias que eu criei, que é tipo um Oscar e tal. E aí que eu vou comentar agora sobre os de 2020. Gente, eu tô com a minha colinha aqui, como sempre. Dos 5 livros, só um que eu não tenho, e é justamente o primeiro. Mas eu só queria comentar o seguinte, no total eu li 24 livros em 2020. O que eu achei muita coisa, porque eu achei que eu não estava lendo. Tem um ou dois que é infantil, então assim, coisinha pequena que deve ser a parte que falta e algum outro lá. Então assim, ainda assim eu achei um número bom, porque eu achei que eu não estava lendo muito no final do ano. Eu dei uma brecada, ou melhor, no meio do ano eu dei uma brecada, aí eu tirei férias, aí depois eu voltei, depois eu parei de novo. Então assim, eu tive muitos altos e baixos da minha rotina de leitura, então a 24 tá ok. Não vou ficar citando um por um aqui, que é muito longo, mas eu vou deixar na descrição do vídeo o nome de todos os livros que eu li na sequência, caso alguém interesse saber e tal. E alguns deles têm resenha, então por aí vai. Vamos começar então. Para o primeiro tópico, que é melhor livro. Gente, é muito difícil você pegar de 24 livros, falar qual foi o melhor, é sacanagem. Mas, ele ganhou de disparada, porque não teve. E é o único que eu falei que eu não tenho, porque o livro foi emprestado. Mas eu ainda vou comprar, porque ele é um livro que tem que ter. E eu falo isso na resenha, que é: nem todo amor tem um final feliz, e tá tudo bem. Eu li esse livro em maio, meu amigo Paulo de Paula, que me emprestou. Gente, se você não viu a resenha, vai lá e veja. Porque o livro é apaixonante, o livro é maravilhoso, o livro é... O livro é o melhor de 24, então assim, já deu pra entender, né? Ele é um livro de crônica, meio de poesia, ele fala de amor e ele fala de término de uma forma ok, sabe? Tipo, ele é muito leve, gostoso, ele é ótimo pra dar de presente. É um livro, assim, maravilhoso. Melhor título é o item 2. Melhor título, eu comecei com esse aqui, gente. É claro que a minha querida Cris Guerra, eu acho que ela tem que aparecer todo ano na minha lista de favoritos, porque ela é minha favorita, né? Escrever uma árvore e plantar um livro. Gente, eu achei esse título fantástico, porque ele faz aquela referência ao clássico, que todo mundo na vida tem que escrever um livro, plantar uma árvore e ter um filho. E aí ela me pega um livro de crônica sobre maternidade e coloca um título de escrever uma árvore e plantar um livro. Então, assim, ela colocou as três coisas aqui, porque o livro todo fala de ter um filho, né? Então, ela mostrou que ela já cumpriu com louvor essas três coisas, e ao mesmo tempo dá muito ao que pensar, né? Porque escrever uma árvore, se for analisar, a gente escreve em papel, e papel vem da árvore, e plantar um livro, a gente precisa plantar para poder ter mais árvores, para ter mais livros. Então, assim, eu acho que deu toda uma possibilidade de interpretações isso aqui, que, enfim. É Cris Guerra sendo Cris Guerra, gente, ela é muito fantástica. O 3, item 3, melhor diagramação. Gente, livro, pra mim o mais difícil é achar a melhor diagramação, sabe por quê? Porque eu sou a louca dos livros de diagramação diferente, então eu sempre leio muita coisa desse tipo, e aí na hora de escolher o melhor eu fico, ah, eu vou escolher. Mas eu vou escolher um com bastante, bem tendencioso a minha escolha, porque foi pro lado da moda, que é o que eu tô estudando atualmente. Usa a moda a seu favor, tem resenha aqui no canal. Na época eu fiquei muito encantada com esse filme, com esse livro. Muito mesmo, porque ele me esclareceu muitas coisas. Desconstruiu, me ajudou a desconstruir muitos conceitos de moda. Enfim, foi uma terapia pra mim ter lido esse livro. E eu tô falando do negócio, não tô mostrando a diagramação, né? Ele, desde o índice ele já é bem diferente. Gente, o que se esperar de um livro de moda, né? Ele tem marcações que parecem marca-texto. Tem foto, tem umas partes que tem... Aí tem frase grandona, tem alguns rabiscos, tem fotos bonitas. Aí tem uma parte que tem esse daqui é o que eu queria mostrar. Tipo recortes de fotos, então assim... não teve como, né? Bolinhas, quadradinhos, ele é uma mistura bem gostosa. E é bem a cara dela, porque a gente que segue ela no Instagram, o Instagram dela é todo colorido, é vermelho, assim, é intenso, é quente.
e ela muda de cabelo. Então, não sei se eu tô... É isso, a diagramação dele é a diagramação que ganhou melhor diagramação de 2020. O próximo tópico, melhor capa. Aqui eu vou precisar explicar algumas coisas, gente, porque é o seguinte, eu não escolhi exatamente pela capa, eu escolhi pelo contexto, pela apresentação toda, né, porque eu escolhi esse aqui, Arte da Guerra, que foi o primeiro livro que eu li ano passado, deixa eu colar aqui. O que acontece, gente, esse livro, eu já tinha tentado ler esse livro pelo menos 3 ou 4 vezes na vida e eu sempre parei. E aí eu comprei essa versão da editora Buzz, que eu falei assim, ah, agora eu vou ler, né. Porque vai estar trabalhado de alguma forma e tal. E a edição, gente, ela é linda. Ela é... Esse aqui é dourado. Olha a lateral disso, gente. Eu fiquei encantada com esse livro de que eu vi. Eu falei, nem que seja por enfeite eu quero comprar esse livro. E aí tem a cordinha, né? Pra poder marcar onde você tá. A diagramação dele também é muito bonita. Porque ele é larguinho, né? Porque geralmente esse livro ele é fininho. Porque não é uma história grande. Vocês podem ver que tá bem espaçado. Tem uma margem enorme. Tudo para ter mais página, para ficar um gordinho mais bonito, para ser dourado, né? Eu imagino que foi todo esse processo. Capa dura. Então, assim, e o vermelho tem uma textura meio aveludada, uma coisa assim. Então, é toda uma experiência do usuário, sabe? Pegar a capa desse livro. Por isso que eu escolhi ele como melhor capa. Não só pela capa, mas como tudo que tá por lá de fora do livro, né? Além do conteúdo. Porque, assim, eu li... E continuo no mesmo estaca do tipo, tá, mas e? Sabe? Eu não processei ainda. Me sugeriram ler de novo, com outro olhar. Numa próxima oportunidade eu quero ler de novo, talvez estudando mais, pesquisando mais com essas pessoas, porque eu não processo muito bem, tipo assim, esse livro. Eu acho que eu tenho bloqueio porque o assunto dele é guerra. E por último, mas não menos importante, temos o melhor personagem. Só que aí, gente, o que acontece? Eu leio pouco romance, né? Cada vez mais está provado na minha lista de livros que romance não é o meu forte. Então, eu tenho poucos livros que têm personagens. Só que aí, para 2020, eu tive um livro que eu tinha muita vontade de ler, que era esse daqui, do meu amigo Paulo de Paulo, que foi quem me emprestou o primeiro livro aqui da lista, Remanescentes, que é o primeiro livro da trilogia dele, de Asborg. E eu tava pra ler desde quando lançou, e como ele é muito grande, que ele tem 600 páginas, eu ficava deixando pra depois. Então, nas minhas férias, eu peguei e falei assim, agora eu vou ler. Então, eu fiquei, assim, dias na cama lendo mesmo, porque era um livro pesado. E como eu falei, eu não leio muito romance, e eu tenho dificuldade de ler romance porque eu me distraio, e eu esqueço da história, eu esqueço dos personagens. Sim, isso acontece. E aí, que eu resolvi escolher como melhor personagem, porque de todos os livros que eu li de 2020 que tivesse personagem, esse pra mim foi o melhor no quesito construção de personagens. Aqui nós temos, não vou falar de nenhum personagem específico, nós temos vários personagens, inclusive duas personagens femininas muito fortes, com cargos importantes, bem empoderadas, que eu achei muito legal, já que o povo reclama tanto dessas coisas. Eu achei, assim, muito bem colocado por conta dele. A forma como ele trabalhou a infância do personagem, o antigo atual, vai e volta, aquela coisa assim, todo que ele trabalha com o tempo aqui, o tempo todo, sabe? Ele vai no passado e volta. Então, assim, eu achei muito fantástico. Então, assim, melhor personagem são todos os personagens de Remanescente, Paulo de Paulo. É isso. Então, gente, é isso. A minha listinha aqui dos 5 melhores de 2020. Chegou um pouquinho atrasada, mas... Não menos importante, né? O importante é a gente... Igual eu falei, é uma desculpa pra falar de livros, pra trocar ideias. Se você já leu algum desses livros... Ó, vou ficar pegando igual um bebezinho. Se vocês já leram algum desses livros aqui, comentem. Aqui tem resenha no canal dos 3 primeiros, os 2 últimos não, porque o da Arte da Guerra tem que processar ainda. O Remanescente eu acabei não fazendo resenha por não ser um foco aqui do canal, necessariamente, livros de romance. Mas comenta aqui, vamos trocar ideias. Sugiram livros também, caso... De acordo com o que eu escolhi, assim, adoro livros com diagramação diferente, eu já falei. No mais é isso, gente, se inscreva aqui no canal pra quem não é inscrito, deixe seu comentário, deixa o like pra ajudar na divulgação desse vídeo, encaminha pros amigos pra recomendar livros. É isso, no mais um beijo e até o próximo vídeo.